Seja repreendida agora toda dor. Desapareça agora pelo poder do nome de Jesus, o nome que é sobre todo nome. Vai agora sendo neutralizada agora. Pelo poder do nome de Jesus, não resista. Não resista, porque Deus é maior sobre a vida dela. É maior que essa dor. Desapareça agora. Desapareça pelo poder do nome de Jesus. Amém. Vamos orar por ele. Pastor, vem cá. Você é pastor, profeta. Receba a tua bênção em nome de Jesus. Estenda a mão sobre o coração de Deus. Em nome de Jesus. Estenda a mão para cá. Jesus querido, o Senhor disse na tua palavra que as crianças são benditas. Por isso, nesse momento, eu te peço, te apresenta essa criança. Repreende esse mal do corpo dele. Repreende esse mal. Seja neutralizado pelo poder do nome de Jesus. Que ele possa receber a cura completa, a cura total, para a glória do Deus Pai Todo-Poderoso. Desapareça.